Gente, eu quero trazer agora uma notícia positiva em meio a tantas notícias preocupantes que o Tribunal da Massa mostra. Tem um rapaz que estava com a carteira cheia de dinheiro e era para pagar alguns fornecedores. Tinha muita grana ali, além de cheques e dos cartões de crédito, hein? O cara estava super preocupado, olha só. O engraçado é que ele tinha tirado uma foto, isso que é assim, ironia do destino. O cara tinha tirado uma foto antes e tal, para mostrar, para mandar para um outro amigo. Essa foto não foi a que ele tirou, não. Não foi, não. Mas ele tinha tirado uma foto para mandar para amigo. Gente, ó, recebi o dinheiro aqui, tá, tô feliz, aquela coisa toda. E no meio do caminho, não é que ele deixa cair a carteira? Meu Deus. O cara ficou super preocupado, colocou uma informação, um pedido de ajuda, um pedido de socorro, num perfil do Instagram, que eu sigo, que é Pinhais Jovem, o pessoal lá é sensacional. E pouco tempo depois, alguém aí que tá, olha como o destino vai escrevendo as coisas, né? O cara que encontrou a carteira dele tinha sido beneficiado por uma pessoa honesta um dia antes. 24 horas antes, era esse rapaz que seria prejudicado, acabou sendo beneficiado por uma outra pessoa honesta, ele estava com aquela gratidão no coração, ainda vivo, ainda pulsando aqui, agradecendo a Deus, puxa vida, ó, como o mundo é maravilhoso, como o mundo tem jeito. Aí no dia seguinte foi a vez dele, é como se a vida tivesse dito, ontem foi você que precisou. Será que hoje, a oportunidade que a vida te deu, você vai ser honesto também? Claro que o cara foi honesto. A reportagem é do João Gimenez, vamos ver. Silvio é revendedor de carregadores de baterias automotivas. Na última semana, ele se viu desesperado quando perdeu a carteira com todos os documentos. E o principal, uma alta quantia em dinheiro para pagar os fornecedores. Eu estava fazendo uma limpeza no carro e deixei a carteira em cima do teto. Fechei e extraí dali com o telefone. Só abri o portão e fui. Aí eu creio que na primeira esquina que eu virei, a minha carteira caiu. Tinha cartão de crédito, né? Meu, cartão do banco, tinha cheque de cliente meu, todo o meu documento, contato, tudo dentro da minha carteira. Né? Desesperado, ele chegou a anunciar a perda em vários lugares. Anunciei no Facebook, daí tem um grupo aqui de Pinhais, que é o Pinhais Jovem, né? Que divulgam bastante coisa ali, sempre dá resultado, que eu vejo o pessoal encontrou, foi achado. Aí eu mandei mensagem para ele, ele pôs lá também meu pedido. Aí fui olhar, tava lá a mensagem do Marlon. Eu encontrei sua carteira, daí deixou o número, me ligue. Daí ele tava na mãe dele, a hora que eu liguei, ele falou, Silvio, daqui uns minutinhos já você pode vir aqui em casa buscar sua carteira, né? E o Marlon fez questão de vir também aqui na casa do Silvio novamente. Marlon, você passou pela rua provavelmente logo depois que a carteira caiu, porque havia dinheiro espalhado também no chão. Eu tinha acabado de sair da casa da minha irmã, né? Que acho que é na mesma rua que eu encontrei a carteira. E olhando para frente, assim, duas, três, quatro quadros para frente, eu vi a carteira, só sinalizei, parei o carro, juntei do chão, coloquei em cima do colo da minha esposa, que estava do meu lado. E perguntei se tinha alguma identificação, né? Se tinha habilitação, alguma coisa assim. Porque tinha bastante dinheiro, né? Tinha um valor considerável, né? E a primeira coisa que veio na minha cabeça, putz, é o salário dele, né? E aí encontrei ele, a gente mandou mensagem. Eu tava preocupada porque ele não tinha entrado em contato ainda com a gente. E daí eu falei pra ele, ó, eu vou mandar mensagem pra todo mundo que tá lá no Facebook dele, como filha, sobrinho. E daí eu mandei mensagem pra filha dele e depois de meia hora ele entrou em contato e daí foi lá buscar. Dizem que a vida nos manda mensagens. Marlon é exemplo disso. Num dia anterior, eu vendi uma jaqueta usada que eu tinha, foi para São Paulo, e chegando lá em São Paulo, o cliente me mandou uma mensagem, falou, ó, cara, eu comprei de você a luva, você me enviou a jaqueta, enviei errado. Então ele falou, cara, me passa teu endereço, eu mando para você. Daí eu agradeci ele e no outro dia já aconteceu isso da carteira, né? Então eu acho que é a corrente do bem, né? Agora Silvio ganhou novos amigos e tudo teve um final feliz. Mais um amigo aí que... E você ganhou? Eu ganhei. E olha,
Que benção mesmo. As pessoas não deveriam colocar a gente, nossa, eles entregaram a carteira. Isso deveria ser uma coisa normal, né? Então, o que a gente quer ser pro próximo, né? O que a gente quer ser pros nossos filhos? A gente tem que ter empatia, principalmente pelas pessoas, né? É, pra gente melhorar as coisas no meio desse turbilhão de coisas que a gente tá passando, né? Parabéns pra vocês. Ó, três pessoas maravilhosas. Parabéns pra vocês.